Oi, pessoal, tudo bem? Vamos fazer um bolo comigo? Eu coloquei 3 ovos e 1 copo de açúcar. 1 copo de leite. Misturar. 1/2 copo de óleo. Três copos de farinha. Dois e três. E agora é só mexer bem, né? É. Agora mexe. Pessoal, não pode esquecer de fermento. 1 colher de fermento. Alguns momentos depois. Agora eu vou montar a forma. É. Tem que espalhar a manteiga, gente, na forma inteirinha. 2000 anos depois. Prontinho, pessoal. Agora espalha a farinha. Pronto, a forma tá prontinha. Agora é só colocar o bolo e assar. Agora eu já tô colocando o bolo. A minha mãe acendeu o forno. Enquanto isso, nós vamos fazer o recheio. 1 lata de leite condensado. Pessoal, a gente vai colocar 6 colheres de Nescau. Ó, 1, 2, 3, 4, 5... 6. 1 colher de manteiga. Já mexi bem. Agora a mamãe vai colocar no fogo. Porque criancinha não pode mexer no fogo. Tcharam! Tá pronto. E tá uma delícia. Quer um pedacinho? Comenta aí.